Olá, hoje estamos aqui neste cenário bucólico e que mete nojo à maior parte das pessoas que hoje andou na rua com o frio e a chuva e sim, eu sei que a seguir vou ter que me benzer porque vou estar com uma camada de mal-olhado brutal, mas olha, paciência, olha, é o que há cá. Para quem não sabe, eu tenho estado em casa, e isto para responder a algumas das pessoas que me perguntaram ontem se estava tudo bem, eu tenho estado em casa porque dei aqui um jeitinho ao fundo das costas, uma vértebrazinha que fez e a menina ficou quase sem andar. Portanto, estou há alguns dias em casa. Para a semana já vou trabalhar. Não vale a pena para a semana estarem à espera que eu volte para irem ao meu trabalho. Estava mesmo à espera, porque isso vai ser muito... as reações poderão ser muito más. Mas eu estou aqui pelo seguinte. Este cenário, que é muito saboroso, e aliás é delícia de gatos, eu vou-me levantar para vos mostrar uma coisa. Isto é um gato. Aquilo é um gato que não está mais perto do lume, porque senão começa a estorricar, e porque o gato é um bicho que é interesseiro. É interesseiro de calor, é interesseiro de festas, é assim. Eu estou há alguns dias em casa a conviver basicamente com gatos. Ainda consigo ir articulando algumas palavras, mas aqui está a ficar um bocadinho limitado. E a verdade foi aquilo que aconteceu ontem. O que é que aconteceu? Ontem eu tive uma brilhante ideia aqui com a nossa amiga. E a minha brilhante ideia, eu sou uma rapariga muito poupadinha. E então é assim, isto tem aqui, eu não sei se vocês conseguem ver, um pinchavelho, que eu lhe chamo a borboleta. Eu não sei se isto é assim que se chama, mas eu chamo-lhe a borboleta. E a borboleta abre uma coisinha ou fecha lá dentro. E o que é que eu pensei? Ela neste momento está aberta, está sempre aberto, vou fechar a borboleta, porque passa menos ar e eu não vou gastar tanta lenha. A verdade é que eu, como estou em casa, eu tinha de comprar 500 kg de lenha, dava para o inverno todo, e assim, a este ritmo, eu não sei se os 500 kg de lenha chegam ao final de dezembro. Fechei a borboleta. Quando dei conta, o Dom Sebastião estava cá em casa, porque era uma camada de fumo. É que aquilo deixa de puxar o ar e deixa também de puxar o fumo. Neste momento tudo isto me faz sentido e tudo grita estupidez àquilo que eu fiz. Pior ainda, eu acho que todos os anos tenho esta ideia brilhante, porque eu acho que o ano passado fiz esta estupidez. Mas este ano vamos atribuir ao facto de eu estar há muitos dias em casa e estar a ficar com as engrenagens um bocadinho emparradas. Qual é que foi o meu problema a seguir? É que isto estava tudo a ferver, tudo. E eu tinha que meter ali as mãos para puxar aquilo e aquilo estava perro. Eu já me estava a queimar. Eu fui buscar as pegas da cozinha, que são da borracha, que era para puxar. O que é que eu me lembrei? Fecha a porta e puxa aquilo, já dá. E deu. Senti-me ainda mais estúpido do que estava a sentir. E depois qual é que foi o problema? É que aqui a semítica não queria abrir as janelas para deixar sair o fumo, porque também ia deixar sair o calor. Quando os olhos me começaram a arder e os gatos começaram a tossir, ou espirrar, não, olha, nem percebi bem o que é que os gatos estavam a fazer. Fui efetivamente abrir as janelas. Mas só um bocadinho. Só para sair assim a maior do fumo, só a maior. O que é que acontece? Neste momento a minha casa cheira a fumeiro. Eu já tomei banho, mas cheira a fumeiro. O meu cabelo continua a cheirar a fumeiro. Se me virem na rua e me cheirarem, eu cheirar a fumeiro, já sabem porque é que é. É espetacular, eu digo-vos já. Ir ali do outro lado da porta, voltar a entrar em casa, e parece que cheira a chouriças. Tá bom. Eu só preciso do pãozinho e tu a comer só o pãozinho seco e parece-me que começava com chouriço. Olha,
tenho que acordar as engrenagens, por quarta-feira já vou trabalhar e depois vai-me custar mais, mas só pelo coisinho do pão com chouriço, quase que vale a pena. Mas ia morrendo, foi uma experiência quase morte, portanto, vamos ver se para o ano que vem eu me lembro de não fazer outra vez esta burrice. Adeus, até à próxima.